Opa! Ô louco! Levanta que eu puxo, depois você voltar, não aperta o braço. Ai, caralho, tá escorregando. Fala aí, Coco, tá chovendo aí? Show de bola, hein? E a chuva? Nossa, tá boa. Gelada? Vixe Maria, ó! E vem chuva, Cadinho, vem chuva!
Um salve para o Iago Nunes, do Maranhão. Um salve para o Jonatas Trilheiro, Rio Grande do Sul. Um salve para o Léo Souza, de Piracicaba. Um salve para o Gui Santana. Um salve para o Leonardo, equipe Tartarugas na Lama, Santa Catarina. Um salve para o Leonardo Moser, de Iconha, Rio Grande do Sul. Um salve para o Lissandro, de Araguari, Minas Gerais. Um salve para o Luiz Muller, equipe Rala Cara, do Paraná. Um salve para o Vandei 513 e a equipe Os Atolados, Rio de Janeiro. Um salve para o Vitor Gabriel, de Minas Gerais. Um salve para o William Toreto e a equipe Bordão Natividade da Serra. Um salve para o Vitor, Guilherme e Léo, da galera da trilha de Dracena. Um salve para o Rodrigo e para o Vitor, de Governador Valadares, Minas Gerais. E um grande salve para todo mundo que acompanha o canal.